Seja bem-vindo a mais um tutorial radiestesia.net sobre o uso de máquinas radiônicas. E como sempre, nós pedimos a todos, se gostarem do vídeo, por favor, nos ajude compartilhando, indicando, curtindo em redes sociais. Isso realmente ajuda a divulgar muito a radiônica no Brasil, que é uma técnica que ela tem muito a oferecer. Nós estamos falando aqui da máquina radiônica V1. E quando eu digo que tem muito a oferecer, veja só, a V1 ela pode ser utilizada por qualquer pessoa, inclusive por pessoas sem treinamento em radiestesia ou em radiônica. Se a pessoa é um terapeuta floral, por exemplo, ela pode perfeitamente utilizar. Se a pessoa é um massagista, ela pode utilizar como uma forma complementar ao seu tratamento. É um instrumento para tratamento somente, ele não é utilizado para avaliação, ok? Então, agora nós abordaremos tratamento de aspectos físicos através da reprogramação da contraparte etérica, ou seja, do campo vibracional da pessoa. Nesse exemplo, nós utilizaremos uma amostra gráfica daquilo que nós queremos tratar, ok? Do ponto que nós queremos reorganizar energeticamente, informacionalmente. Aqui no caso, nesse exemplo, nós utilizaremos a coluna, ok? Um tratamento para a coluna. Então, para fazermos esse tratamento, nós posicionamos um gráfico representativo do mesmo sobre a placa do instrumento e podemos utilizar aqui várias coisas para reequilíbrio. Nós podemos, por exemplo, colocar florais, cristais, homeopáticos, diretamente sobre os pontos que nós queremos tratar. Nesse exemplo, eu farei com uma técnica que eu particularmente gosto muito, que é a utilização de ímãs. Então, nós podemos posicionar sobre as vértebras que nós queremos tratar. Nós podemos simplesmente escolher as vértebras que precisam ser tratadas. E sobre as mesmas, nós podemos posicionar ímãs, polo norte ou polo sul, de acordo com a necessidade, se for tonificar ou sedar algum ponto, ok? Vamos pensar aqui na parte lumbar que nós queremos tratar. Então, nós posicionamos o ímã sobre a vértebra correspondente. E devemos tratar também a cervical com outro ímã. Nós podemos posicionar o ímã na vértebra correta. Se nós sentirmos a necessidade de algum outro elemento, um terapeuta, por exemplo, que goste muito dos cristais, ele pode, de repente, entender que existe a necessidade de utilizar, por exemplo, uma ametista sobre algum ponto. Então, basta posicioná-la sobre aquele ponto, testemunho do consulente, da pessoa que será tratada, ok? Feito isso, não precisa de fazer mais nada a não ser ligar o instrumento, né? Nós simplesmente ligamos o instrumento para que o tratamento vibracional tenha início, ok? Então, realmente, é uma técnica muito interessante. Ela pode ser utilizada, inclusive, para meridianos de acupuntura, chakras e uma série de outros elementos, ok? Então, esse tutorial vai ficando por aqui. Nós pedimos mais uma vez que nos ajude e esperamos realmente que esteja ficando realmente bem claro como utilizar uma máquina, que são muito mais simples do que muita gente imagina, tá bom? Então, até a próxima!